E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai testar a placa integrada do meu processador, que é um i3 8100. A placa integrada dele é uma UHD Graphics 630 com 24 unidades operacionais. E é isso, gente. A gente vai testar alguns jogos, vai rodar alguns jogos. Está com 16 GB de RAM Dual Channel, que ó, uma da HyperX e outra da XPG. E é isso. Deixa seu like aí, se inscreve, compartilha com seu amigo se ele tiver algo parecido ou alguém que tem curiosidade mesmo de entrar mais nesse ramo. E é isso, gente. Valeu. A gente tá no Left 4 Dead. Ó, vídeo. Só vou mostrar o vídeo. É, alto, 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 alto. É, modo de filtragem tá 16x. Tá bem alto as coisas. Vamos ver. 200 FPS. Com aquilo tudo ativado. Em Full HD, hein? A gente não tá na melhor versão dessa UHD porque a gente tá no i3, aí ele vem com menos frequência. É, se for no i7, ou até, né, i7 e 9 são os que mais tem frequência na integrada. Então vai melhorar também, questão de performance. Não tem muita coisa pra mostrar. É, tá rodando bem. E não tá esquentando. E não tá no máximo também. Enfim, bora pro próximo jogo já. Outro jogo que a gente pode testar aqui, que é leve, é o Overwatch. Eu vou mostrar a configuração. É, tá falando de reiniciar, mas eu tentei colocar no médio. Não, provavelmente não tá com tudo ativado. Provavelmente se a gente reiniciar vai dar uma acalmada a mais no jogo, em questão de gráfico, de FPS vai aumentar. Vamos ver quando o pessoal chegar, como que esse FPS vai reagir. Estamos aqui já. Ó. Morri. Mas aí, 70 FPS. Tem umas variações quando tem muita gente. Eu não cheguei a ver muito direito. Mas 70 FPS foi menor que a gente viu, eu acho. É muito jogável. E eu não esperava, achava que ia bem pior. Bora pro próximo já. A gente tá no LoL agora. Full HD, muito alto. Tudo no máximo, né? E estamos na casa dos 180 FPS. Sobrando muita memória RAM. Usando muita pouca VRAM, né? Porque o LoL é muito leve. Não tem muito esforço. E eu acho que tá muito bom. Muito bom mesmo. Não tenho o que reclamar. Vamos ver o pessoal chegando. É, o pessoal chegou, baixou bastante. E nesse teste, pelo menos, eu ainda tô vendo que a GTX 550 que a gente testou, ela é um pouquinho pior do que a. Não, um pouquinho melhor do que essa UHD, porque ele conseguiu manter. Eu lembro que até cheguei a falar isso. Que eu achava que ele ia baixar para 100 e 110, mas acabou que ele não baixou. Aqui no caso baixou, foi para 100 e 110. Enfim, agora vamos pro dragão. Estamos aqui no dragão já. Vamos ver, né? As integradas geralmente sofrem. E essa não sofreu, não. Claro que
tá com FPS baixo, mas não tá mais baixo de quando a gente tá no meio da fight com os outros. Provavelmente quando tem uma team fight, eu acho que chega a baixar para 90, 95, 90, 100, por aí. Porque é muita coisa para renderizar. Enfim, bora pro próximo já. A gente tá aqui agora no Minecraft. E deu pra ver que não tá legal. Não sei se é por renderizar. Se ele ainda tá renderizando as coisas aí, eu vou conseguir jogar depois que renderizar. Ou porque. Jesus Cristo. Aí já renderizou um pouco, foi por 170, 180 FPS. Eu não sei o que acontece no Minecraft, eu não sei se é o meu processador que tá. Se eu vou pra algum lugar que não tá renderizado, ele morre. Eu não sei por que que tá acontecendo isso com o Minecraft. É 160, 180. Pô, não tá ruim. Nem um pouco, na verdade. É. Acalmou a situação. Tá bem jogável, eu diria. Não tenho o que reclamar do jogo. Minecraft é um jogo que requer muito processador. Não processador não, eu não entendo o que que acontece. Antigamente eu joguei muito na versão 1.8.9. E eu tinha um i3 de terceira geração e ia tranquilo. Minecraft hoje em dia, quase todos os testes que a gente faz, ele tem esse problema para renderizar. Aí eu não sei se é placa de vídeo, se é o jogo ou se é o meu processador. Nunca soube diagnosticar entre aspas o que que é. Mas tá rodando muito bem. Enfim, a gente tá aqui agora com um DBD. É, com tudo no baixo, começou 26 FPS. Eu queria dar um porém aqui. É, como a gente está, eu acho que é a primeira geração de processadores com essa placa gráfica, com essa GPU, a gente na teoria tem a pior versão dela, porque o i3 geralmente vem com ela, com as GPUs com a frequência mais baixa do que com o i5, com o i7. E as gerações depois, eu acho que até a 11ª, ou talvez até a 12ª, eles vêm com essa GPU, só que com frequência maior. Então, às vezes, com uma frequência maior, vai ser melhor. Vai dar, sei lá, vou dar exemplo, uns 30, 40 FPS. Não tá ruim, porque não tá instável. Eu não achei ruim, mas não tá instável. O CS eu testei depois, sem gravar, e ele fica, mesmo não gravando, ele fica com muita instabilidade. Às vezes você tá normal e ele dá uma hipervariação de FPS. Aqui ele tá variando entre 25 e 27, 25 e 27. Achei! Ah, não acredito! Então é isso, gente. Valeu o vídeo aí. Até a próxima.